Oi gente, eu sou o Rafa, meu canal de resenha de Enem dos Livros. E no vídeo de hoje, quarta-feira, é dia de resenha de livro nacional. Livro da vez é O Homem das Bonecas, do autor Gustavo Carvalho. Aqui a gente vai conhecer o Alexandre. Ele tá bem perturbado, bem devastado, porque o melhor amigo dele foi assassinado. E o pior de tudo, a ex-namorada dele, de quem ele gosta muito ainda, é a principal suspeita. Só que ela desapareceu. Então ele vai fazer de tudo para entender o que aconteceu, né? Para descobrir quem realmente matou o melhor amigo dele, se foi a ex-namorada, e descobrir onde ela está. E ao mesmo tempo, nós temos o caso do Homem das Bonecas, um assassino, um serial killer que vem matando garotas ali e assustando todo mundo. E é isso que a gente acompanha no livro, toda a saga do Alexandre nessa busca, nessa investigação e o caso do Homem das Bonecas. Para contar a história, o autor dividiu a narrativa em passado e presente, futuro não, presente, né? Elas vão correr ali de maneira paralela, né? Cada hora a gente vai ter uma visão, né? No passado a gente vai entender como o Alexandre conheceu esse amigo dele, conheceu o ex-namorado, como eles criaram uma relação. Ali a gente vai começar a entender um pouco também sobre esse serial killer, o Homem das Bonecas. E no presente a gente acompanha a investigação que o Alexandre faz, ele sozinho, sozinho, ele tem até umas ajudas ali, mas que ele faz para entender, né, porque o melhor amigo dele foi assassinado. Porque colocaram a culpa aí na ex-namorada dele, que ele ainda gosta bastante, apesar de ser a ex. E tudo fica mais confuso e mais intrigante para ele quando ele entende que o assassino das bonecas pode estar relacionado aí com tudo o que aconteceu, né? Então aí ele vai começar a investigar isso também. Então a investigação se torna ainda maior. E a gente vai acompanhando tudo isso, os segredos vão vindo à tona, algumas revelações, os suspeitos de quem pode ser esse assassino das bonecas, até que lá no final tudo fica muito bem explicado. Eu gostei bastante desse livro e acho até engraçado eu falar isso porque eu achei que eu não fosse gostar. Porque conforme eu ia lendo, iam surgindo coisas que na minha cabeça não faziam muito sentido, né? Que eu, quando eu lia, eu falava, nossa, mas sério mesmo que é isso? Mas por quê? Né? Ficava tudo ali muito bagunçado, embaralhado, algumas coisas até eu achava meio forçadas. Eu falei assim, não, não é possível que isso pode acontecer, então, enfim. E foi, fui lendo, mesmo assim a história foi ficando bastante instigante, né? Bastante intrigante, fui gostando da história em si, apesar dessas coisas confusas e estranhas, né? Eu ainda fui conseguindo gostar da história. Eu falei, ah, deve ter alguma explicação para tudo isso que eu tô achando estranho. Vamos focar mais na história. Realmente uma história bem contada, que eu tava gostando, né? A maneira que me foi juntando, todas as peças, enfim. Até que vem o final e a reviravolta, que eu fiquei assim, um misto de surpresa, porque eu não estava esperando aquilo de jeito nenhum, e ao mesmo tempo aliviado, porque tudo que estava estranho passou a fazer sentido. Foi, ah tá, agora faz sentido total. E ali eu gostei muito da história por conta disso. Como ela fez sentido, achei a história muito boa. E não feliz com o que já tinha feito, o autor vai e entrega uma outra reviravolta ali no final, que eu também fiquei de queixo caído. Daquela realmente não estava esperando mesmo. E que eu fiquei, ah, agora faz mais sentido ainda toda essa história. Enfim, fez com que eu gostasse bastante do livro, tudo isso. Gostei dos personagens, gostei do Alexandre, né? Ele se dá bem, se dá mal ali, tentando investigar por conta própria, mesmo recebendo algumas ajudas. Ele se dá mal de vez em quando, o que é normal. Adivinhei quem era o assassino das bonecas? Fiquei com fé, eu acho que esse personagem, por causa disso, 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 adivinhei quem era ele, mas não estragou para mim o livro de jeito nenhum ter adivinhado, porque essas surpresas do final foram muito, muito bem-vindas e fizeram com que
a história tivesse todo sentido. Então fica aqui a dica, leia O Homem das Bonecas. Se por acaso você estiver achando coisa estranha, espera que lá no final as coisas se ajeitam. Leiam e eu espero que vocês gostem, como eu gostei. Dito isso, muito obrigado por estar aqui. Deixa seu like, seu comentário. Se está aqui pela primeira vez, se inscreve, ativa o sininho. Tudo isso me ajuda bastante. Muito obrigado.